Que show Trabalhamos muito para preparar esses vídeos. Inscreva-se em nosso canal e curta o vídeo. Vídeo. Assista e divirta-se. Obrigado. Obrigado pelo seu apoio. Nós estamos esperando pelo seu feedback. Obrigado. Inscreva-se em nosso canal para ser informado sobre mais vídeos e não se esqueça de nos apoiar curtindo nossos vídeos. Diga-nos a sua opinião nos comentários, lemos todos os comentários e nos preocupamos com a sua opinião. Ativamos o botão inativo. Alguém pode assiná-lo de forma paga. Aproveite para assistir. Para e Eda não é mais um perigo. Eda está morta. Mas uma nova mulher chega à mansão. Isto também é perigoso para Orun e ele quer se casar com Orun. Ira diz de onde você veio? Ele diz: não deixarei Orun com você, e você retornará para o lugar de onde veio para sempre. E Orun vai até aquela mulher e diz que não existe mais nós, não mais, e a chama para seu escritório. Orun se casará com aquela mulher? Orun realmente sente algo por ela? Porque tem aquela mulher na sua casa. O que Orun está fazendo? Ira e Orun não podem mais se casar. A Afife fica muito triste ao ver Ira na sua frente. Ira e Orun dizem que isso não pode mais acontecer. Afife também vai ao quarto de Orun e ele diz que Ira morreu e suas palavras foram enterradas com elas. Agora há uma nova pessoa em sua vida. Orun diz que é claro que não existe nós. Já sou casado com Ira. Minha promessa é para Ira. Nussa passa por momentos muito difíceis. O homem com quem ela quer se casar a odeia. Não poder ver sua filha por causa de Nussa o deixa muito irritado. E ele diz: "Vai embora, vai embora de nossas vidas". E Nussa fica muito triste. Ele grita que ainda não consigo ver minha filha por sua causa. Em público, Nussa também está muito triste e quer morrer. Nussa causou algo que ela nunca quis. E agora ele quer sair de sua vida. Orun e Ira continuam a se preparar para o casamento com muito entusiasmo. Eles ainda continuam a andar a cavalo. Ira e Orun andam a cavalo e viajam juntos, abraçando-se. Ira está muito feliz. Ele vive um dos momentos mais felizes de sua vida. E Orun tira Ira do cavalo. Ele a puxa pelos braços. E ele diz para Ira: Foi um bom começo para nós. E ele traz ira para mais perto dele. Fique ligado pessoal para mais detalhes. Conte nos seus comentários sobre a série. Se você quer que nosso casal seja feliz, escreva nos comentários e continue nos assistindo. Fique ligado para mais análises e vídeos detalhados. Aproveite para assistir. Trabalhamos muito para preparar esses vídeos. Inscreva-se em nosso canal e curta o vídeo. Vídeo. Assista e divirta-se. Obrigado. Obrigado pelo seu apoio. Nós estamos esperando pelo seu feedback. Obrigado. Inscreva-se em nosso canal para ser informado sobre mais vídeos e não se esqueça de nos apoiar curtindo nossos vídeos. Diga-nos a sua opinião nos comentários. Lemos todos os comentários e nos preocupamos com a sua opinião. Ativamos o botão inativo. Alguém pode assiná-lo de forma paga. Aproveite para assistir. Ira não se lembra nem de uma pequena lembrança de seu passado. Mas ainda assim, ele começa a ter certeza de algo. Ira confia em seus sentimentos. Oron não quer mais dormir longe dela. Ele quer dormir com ela e imediatamente vai até ela. E Oron se aconchega ao lado dele enquanto dorme. Oron continua seu sono profundo. Ele ficará muito feliz ao ver a mulher que ama ao seu lado. Oron ficará surpreso. O que ele dirá a Ira? Ira diz, mesmo que não me lembre, sinto você agora, Orum. Você não é um estranho, ele me diz. Orum também continua dormindo. Ira se aproxima dele. Ira não quer ir embora porque. Trabalhamos muito para preparar esses vídeos. Inscreva-se em nosso canal e curta o vídeo. Vídeo. Assista e divirta-se. Obrigado. Obrigado pelo seu apoio. Nós estamos esperando pelo seu feedback. Obrigado. Inscreva-se em nosso canal para ser informado sobre mais vídeos e não se esqueça de nos apoiar curtindo nossos vídeos. Diga-nos a sua opinião nos comentários. Lemos todos os comentários e nos preocupamos com a sua opinião. Ativamos o botão inativo. Alguém pode assiná-lo de forma paga. Aproveite para assistir. Para Orun, Eda não é mais um perigo. Eda está morta. Mas uma nova mulher chega à mansão. Isto também é perigoso para Orun e ele quer se casar com Orun. Ira diz de onde você veio? Ele diz: Não deixarei Orun com você, e você retornará para o lugar de onde veio para sempre. E Orun vai até aquela mulher e diz que não existe mais nós. Não mais, e a chama para seu escritório. Oron se casará com aquela mulher? Orun realmente sente algo por ela? Porque tem aquela mulher na sua casa. O que Orun está fazendo? Ira e Oron não podem mais se casar? A fica muito triste ao ver Ira na sua frente. Ira e Oron dizem que isso não pode mais acontecer. A também vai ao quarto de Orun. E ele diz que Ira morreu e suas palavras foram enterradas com elas, agora há uma nova pessoa em sua vida. Oron diz que é claro que não existe nós, já sou casado com Ira. Minha promessa é para Ira. Nussau passa por momentos muito difíceis. O homem com quem ela quer se casar a odeia. Não poder ver sua filha por causa de Nussá o deixa muito irritado. E ele diz... Vai embora, vai embora de nossas vidas. E fica muito triste. Ele grita que ainda não consigo ver minha filha por sua causa. Em público. nusá também está muito triste e quer morrer. Nursah causou algo que ela nunca quis. E agora ele quer sair de sua vida. Ira continuou a se preparar para o casamento com muito entusiasmo. Eles ainda continuam a andar a cavalo. Ira e Orn a cavalo e viajam juntos, abraçando-se. Ira está muito feliz. Ele vive um dos momentos mais felizes de sua vida. E o um tira Ira do cavalo. Ele a puxa pelos braços. E ele diz para Ira: Foi um bom começo para nós. E ele traz Ira para mais perto dele. Fique ligado pessoal para mais detalhes. Conte nos seus comentários sobre a série. Se você quer que nosso casal seja feliz, escreva nos comentários e continue nos assistindo. Fique ligado para mais análises e vídeos detalhados. Aproveite para assistir.